nerdinhos me mandaram esse inimigo Roadhog aqui, vídeo novo no Dota 2, canal que eu gosto muito, e eu quero assistir com vocês. Caiu a lanterninha do Hanzo. I do what I must. Levantou. Tirando Tora, não fez nada. On my way. We must bring the monster down. Battle Mercy. É o estilambinho da luz. I can't do this. Ela planando pra não cair no buraco. Deixa de motinha. Pulse bomb ready. You are already dead. Vou negociar esse mech. Nerf this. That one's for my dad. Ele moendo a diva, vocês viram isso? LOL! Referências! Uma madeira de buff. Welcome everyone to another developer update. I am Jeff from the Overwatch team. Os caras zoam demais, né, velho? Vocês viram isso? Vocês viram isso? Parece balanceado agora e a vozinha no fundo. Ah, bem-vindos a mais um developer update. Eu sou o Jeff. Welcome everyone to Bem-vindos todos. Another developer update. I am Jeff from the Overwatch team. Ah, Jeff Kaplan, espero que todos vocês tenham gostado. Se vocês não são inscritos no canal ainda, deixe seu inscrever-se, o seu like. Nossas lives são twitch.tv/jogacomoogro. Grande beijo do Ogro, até a próxima.